Olá, pessoal. Eu sou a Henri Soares e temos um encontro marcado no próximo domingo. Vamos conversar com a delegada Mônica Areal sobre sua atuação e experiência na defesa da causa animal. No quadro Saúde em Movimento, vamos falar sobre um tópico muito importante: as doenças mais frequentes em animais idosos. Já no quadro Movimento Legal, vamos receber o delegado Bruno Lima, que falará sobre sua nova lei, que tem como objetivo conscientizar jovens estudantes sobre a proteção animal. Assista todo domingo às 9 na Band. Se movimenta! Música.